Olá pessoal, me chamo Ítalo, sou enfermeiro do SESC. Hoje estou aqui com o Cláudio, técnico especializado em educação física também do SESC. Nós vamos trazer um tema hoje que é um pouquinho tabu, mas que é necessário, que é sobre saúde do homem. Olá pessoal, estamos sem máscara, né? Como vocês perceberam. É mais para melhorar o áudio de vocês conseguirem ouvir a gente, álcool em gel na mesa, distanciamento legal. Hoje nós vamos abordar atividade física para o homem, doenças que são mais acometidas, vai ser um bate-papo bem legal. E para dar início, tem uma informação do Ministério da Saúde, um dado muito interessante, que é porque os homens vivem menos, né? A gente percebe que os homens vivem menos, e eles vivem menos 7,2 anos a menos do que as mulheres. Interessante, mas por que seria? Um dado interessante que o Ministério da Saúde traz para a gente, que eles vivem menos, é pela sua morte prematura. E essa morte prematura, ela vem muito de violência e principalmente acidentes de trânsito. Então o homem ele é um pouquinho mais irresponsável no trânsito que as mulheres, né? Também temos as doenças cardiovasculares e o próprio infarto. Por que que o homem ele se preocupa menos com a saúde? Né? Se a gente pegar um pouquinho o histórico das mulheres, nós observamos que as mulheres elas procuram mais assistência médica do que o homem. Um exemplo disso é o próprio preventivo, né? Que nós chamamos de Papa Nicolau. Um outro exemplo também é o pré-natal, quando a mulher está gestante, o climatério, né? Que a mulher também, quando na sua fase de envelhecimento, ela faz um acompanhamento hormonal. Já o homem, ele pensa que não há necessidade de fazer esse acompanhamento com a equipe médica, né? Uma coisa interessante que o Ministério da Saúde, ele observou, né? E ele criou em 2009, falou assim, não, nós temos que dar uma atenção especial para o homem. Então, em 2009, ele criou uma política nacional de atenção à saúde do homem. Isso é interessante, né? Porque o homem acha que ele é indestrutível, né? Exatamente. Esse é um ponto de vista que o homem acha que ele é um super-herói, né? Que nada vai acometer ele. E aí, isso é um mito que vem cultural, né? Se nós pegarmos a cultura do Brasil e do mundo, o homem era o pilaço da família, o cara que era um imbatível, que nada acometia ele, né? Então, hoje, nós vemos que já tem uma mudança de cultura progressiva, que a necessidade do homem procurar auxílio médico. E entre essas causas, né, entre esses hábitos do homem, que é diferente da maioria das mulheres, estão os hábitos saudáveis. Quais são esses hábitos saudáveis? Atividade física, alimentação, o uso da bebida, né? Agora tem que ser de forma moderada, o homem faz um uso de bebida muito maior do que as mulheres. Aí o professor Cláudio vai saber explanar um pouquinho melhor pra gente, né, as consequências dessa alimentação desbalanceada, esse uso em excesso de bebida. Sim. Nessa faixa etária, né, que a gente está conversando sobre os jovens, já adultos, a ingestão de bebida alcoólica é muito grande, entra até num dos casos de maior mortalidade de homens, né, a parte de bebida alcoólica, acidente de trânsito. Conforme o homem vai entrando na fase dos 40 anos, há uma desaceleração do metabolismo, taxa hormonal vai diminuindo. Então, ele já é acometido por si só fisiologicamente por sintomas de sarcopenia, diminuição de massa magra, entra as doenças cardiovasculares como hipertensão, entra a doença de diabetes. E aí é essencial, não só nessa fase, mas que o homem comece a se cuidar com atividade física, acompanhamento médico. O homem opte por hábitos mais saudáveis na alimentação, porque acaba se tornando uma bola de neve, né? Você come a comida mais rápida, você come a comida pronta por facilidade, por praticidade, e isso acaba te levando para maus hábitos alimentares, você começa a desenvolver aquela barriguinha, né? Circunferência abdominal vai aumentando, e circunferência abdominal em larga escala, em maior, quanto maior, maior o risco de doenças cardiovasculares, né? Então, nessa faixa etária, um homem optando por exercícios mais aeróbios, mantendo a taxa de atividade física, como diz a OMS, por pelo menos 30 minutos, poxa, o que são 30 minutos de uma atividade no dia, né? Para poder se manter uma boa qualidade de vida é de suma importância. Realizar atividades também que exijam um pouquinho da manutenção de massa muscular, de massa magra, isso é essencial para a saúde do homem. E nesse período de pandemia, né, que as pessoas optam muito por alimentos industrializados, né, devido à facilidade, devido à correria, devido a esse distanciamento que é necessário, né, então as pessoas têm que ter essa mudança
de hábito alimentar, principalmente pela comida caseira mesmo, a comida feita em casa, com menos gordura, com menos ultraprocessados, com menos coisas enlatadas, né? Uma alimentação mais saudável. Já ajuda bastante. E aí, mesclada atividade física já é uma boa manutenção de qualidade de vida, de vida mais prolongada, é um dos indicadores, né? A gente não está dizendo que o fato dele comer melhor e fazer atividade física, eu não vou acontecer mais nada comigo. Não, ele vai estar apenas cuidando de uma parte da sua saúde. Exato. Uma outra coisa interessante que a gente orienta, né, que os homens façam, é justamente procurar acompanhamento médico para verificar a pressão, exames laboratoriais de rotina, o famoso check-up, né? Que é necessário fazer pelo menos uma vez ao ano, porque é nesses exames, nessas consultas de rotina, porque o homem tem muito de procurar o auxílio médico quando está doente, né? Ele não faz da forma preventiva, ele faz da forma curativa, né? E quando é curativa já está um pouquinho mais atrasado, talvez uma doença que é até mais difícil de ser tratada. Então, esse check-up é importante, aquela consulta que você vai ao médico e não acha nada, fala assim, perdi meu tempo. Não, você ganhou tempo. Né? E te dá mais tempo de viver, te dá a certeza que, na teoria, você tem uma qualidade de vida melhor, né? É que realmente quebrar aquele tabu de achar que eu vou tomar esse remedinho e eu vou ficar bem, se automedicar e realmente procurar um médico, procurar um profissional especializado da área, ir num cardiologista, ter esse acompanhamento é bem interessante. Entre as doenças que mais acometem os homens também estão a diabetes e a hipertensão. Justamente pelo excesso de açúcar, né, e o excesso de sal. Então, aquele famoso churrasco, bastante sal, acompanhado também da cervejinha, né, que é o que dificulta a alimentação saudável do homem. Né? Então, outro assunto interessante, e aí já voltando um pouquinho mais para o homem um pouquinho mais idoso, que é a partir dos 65 anos, a probabilidade do homem acometer-se do câncer de próstata é muito maior. Né? 3/4 dos casos acontecem a partir dessa idade. Então, assim, procurar o auxílio médico, né? Fazer hoje nós já temos o exame de sangue, o PSA, que não necessariamente precisa ser o toque, porque a cultura, ela deixa o homem um pouquinho mais com vergonha de procurar um auxílio médico, né? Justamente por causa de um exame que é um pouco constrangedor, mas que é necessário, dificulta um pouco esse diagnóstico precoce dessa doença, né? A gente tem essa realidade aqui mesmo na comunidade, né? Trabalhando pelo SESC, em visita às empresas, aos nossos clientes, abordando esse tema, né, de exame de próstata, a gente vê que ainda é muito, como é que posso dizer? É bem preconceituoso, até entre eles, a conversa, o jeito de eles interagirem sobre o assunto. Até a gente mesmo tem que tomar muito cuidado como vai abordar para não assustar. Então é um tema, eu acredito, que seja um dos temas mais difíceis delicado, né? E delicados de conversar com um homem. Né? Só que nós só vamos vencer essa barreira realmente conversando, né? É como nós estamos fazendo aqui, tocando no assunto, falando do tema, tirando dúvidas, porque na maioria das vezes a pessoa ela tem medo do que não conhece. E quando ela passa a conhecer o tema, passa a entender, vê que não é aquele bicho de sete cabeças como parecia, né? É uma coisa mais simples e que ela não quer num futuro, por exemplo, como câncer de próstata que mata. Então, é algo que a gente tem que deixar muito claro, que mata mesmo. Então, quando você toca no assunto da família, dos filhos, dos netos, né, que acometem pessoas mais idosas, aí talvez tocando um pouco mais essa parte familiar de afeto, afete um pouquinho mais a consciência da pessoa para procurar um auxílio. Mas entre algumas doenças, e aí voltando um pouquinho mais para, principalmente para o homem mais jovem, nós temos também as doenças sexualmente transmissíveis, que hoje está nas alturas, descontrolada, mesmo com tantos tipos, tantas formas de prevenção, né? Camisinha e tudo mais, ainda afeta bastante os homens. Mas nós temos, principalmente no sistema público, né? Para não ter desculpa, que eu tenho que gastar para fazer, não. No sistema público nós temos teste para HIV, teste para sífilis, teste para hepatite B, teste para hepatite C, que são doenças, né, sexualmente transmissíveis, e que, quando não são curadas, são acompanhadas até com tratamento, né? Você vai ter uma vida normal. Por exemplo, o HIV é um assunto muito temido, né? No século passado. Já hoje nós observamos que quem tem HIV vive uma vida normalmente, tomando a medicação, fazendo acompanhamento. Tem aquela história, né? É achar que
O homem achar que eu não vou pegar, não, comigo isso não vai acontecer, não, eu não preciso disso. E é interessante que realmente o que não falta hoje é informação sobre preservativo, sobre medicação e tratamento sobre essas doenças. Então a gente acaba voltando nessa parte cultural do homem de achar que com ele nada acontece. Exato. E aí é bem complicado para a saúde dele. Exato. Pessoal, o assunto de hoje era a saúde do homem, espero que vocês tenham gostado, agradeço ao professor Cláudio por participar desse bate-papo com a gente. Caso tenham dúvidas, pode nos procurar, o CS está de portas abertas a receber nossos clientes, os nossos colegas, nossos amigos, né? Estamos aqui tentando levar um pouquinho de informação, né, para os nossos clientes, para que nós possamos fazer um mundo melhor, um mundo mais educado, educação e saúde. Nós sabemos que nesse momento de pandemia, né, está tão delicado, é tão difícil de se conviver. Professor. Bom, eu que agradeço o convite, espero também que vocês tenham gostado do bate-papo. E realmente essa é a intenção, né? Manter o contato com o nosso cliente, fazer com que ele continue interagindo com a gente, procurando a gente, e a gente dando uma informação de qualidade que o SESC sabe entregar muito bem. Obrigado. Até mais, pessoal. Tchau, tchau.